E aí, gente, Nelson aqui do canal Mundo Alto, que vim falar sobre o aumento do teto do ICMS da pessoa com deficiência, pois a reunião do CONFAS, que trataria sobre esse assunto, aconteceu no dia 12 de abril, mais conhecido como ontem, né? E hoje eu trago para você o que desenrolou e os próximos passos depois da vinheta. E para você, meu amigo PCD, Inova Isenções é o melhor escritório de isenções do Brasil. Atende o estado de São Paulo e o Brasil inteiro. Com esse escritório fantástico ali na Lapa, em São Paulo, você tem tudo o que você precisa. Isenção de IPVA, ICMS, IPI, rodízio, CNH especial e a possibilidade de comprar o seu carro direto com a Inova. Você está vendo no showroom que tem carro para test drive, acessórios, recurso de multa, tudo no lugar só. Inova Isenções, o escritório com mais credibilidade do Brasil. Manda uma mensagem para eles. Antes de mais nada, desejo que você esteja maravilhosamente bem, que Deus abençoe você e todos os seus sonhos, né? Mas não vai sonhando com ICMS tão alto assim, porque, mais uma vez, antecipando a notícia e vou explicar para você, não aconteceu a reunião. Na reunião aconteceu, não aconteceu o tema, o debate, a votação sobre o aumento do teto. E vamos explicar isso ponto a ponto, por que não aconteceu e se vai acontecer. Bom, primeiramente, né, todas as informações foram brilhantemente colhidas pelo jornalista Abraão Dibe, do Diário PCD, que tem fontes lá dentro do CONFAS. É a única pessoa que eu conheço que tem essas fontes. E ele já divulgou isso, por isso eu estou replicando as informações dele. Bom, aconteceu a reunião, mas por conta do Fernando Haddad, que é o presidente do CONFAS, né? Ele preside o CONFAS, estar na China lá, né? Pô, tá achando Shopee, a Shine, hein? Pô, é complicado, hein? Mas ele está lá na China, lá. Podia conversar lá, né? Já não taxar eles, mas está lá. E não deu para ele presidir a reunião no CONFAS. Ela aconteceu mesmo sem o presidente. E o que nos traz informações é que existem vários assuntos nas pautas. A pessoa com deficiência, o CONFAS, tá na pauta também. Porém, nessa reunião, que durou das 4h30 às 18 horas, então uma hora e meia de reunião, eles priorizaram tratar sobre os convênios de ICMS. A isenção de ICMS é um convênio de ICMS, convênio 38. Tinham outros convênios que estavam vencendo sua validade, tá? Então eles pegaram essa reunião justamente para renovar a validade dos convênios que estão vencendo, né? Pois é. A gente acreditou por todos os sinais que eram nítidos ali, o Cotep e tal, falando sobre carros, que seria dessa vez, porém, não deu tempo. Ah, é uma sinal, não vai subir. Poxa, até o ano que vem, acho que março do ano que vem, o convênio 38 tá válido, mas precisa ser discutido antes. A próxima reunião do CONFAS agora é no dia 7 de julho, então daqui quase a 2 meses, um pouco mais de 2 meses, teremos mais uma reunião do CONFAS, que não exclui também a possibilidade deles marcarem mais uma. Para esse mês, inclusive, estamos aqui no dia 13, tá? O que precisa é o presidente do CONFAS voltar, né? Que ele precisa presidir também para, no caso do aumento do teto de ICMS da pessoa com deficiência, realmente é um caso que precisa o presidente estar aqui e ter intermediação. Eu acredito, eu de verdade acredito que não foi discutido por conta da ausência dele. Acredito eu que seja isso. E daí, pela ausência dele, que o Brasil não parou, a comitiva não falou, não, vamos esperar para viajar para China, vamos esperar votar o teto PCD. Não, eles marcaram a viagem, ele precisou ir, e daí eles só renovaram alguns convênios que não precisou de modificação, somente renovação de convênio, então não foi nada muito pesado votado lá na reunião, porque precisa daí da presença do presidente do CONFAS, que é o Fernando Haddad. Ele retornando, se eu acredito que vai ter uma nova reunião para se votar esses assuntos que precisam de mais estudos, como o impacto fiscal da renúncia do ICMS para PCD? Sim, eu acredito que sim. Então vamos torcer para que essa viagem seja logo, seja breve, né? Logo ela já foi. Que seja breve, que ele retorne. Ah, Nelson, poxa, que desespero. O que eu vou fazer? Vou desistir? Não, não desista. Não desista. A luta existe.
Os governos, os governadores estão sabendo, a luta vai se intensificar até que tudo seja resolvido. Tem uma nova reunião do Confas e sim, na agenda aí das pautas a serem discutidas, entre a pessoa com deficiência, porque daí eu acredito que sim, teremos um aumento do teto. A questão do não aumento, na minha opinião, é uma questão de agenda. Não aconteceu porque ele viajou, né? É algo que precisa de uma discussão mais séria, essa renúncia fiscal, vai aumentar a renúncia fiscal. E como ele não estava aqui, fez essa reunião só para renovar o que estava vencendo, né? Vamos só assinar aqui, renovar o que estava vencendo. E essa renúncia fiscal aí do ICMS precisa, eu acredito, de um bate-papo maior, inclusive com a presidência do Confas. A notícia é ruim, mas o dia vai ser maravilhoso, final de semana maravilhoso. Espero que você fique muito bem. Eu sou o Nelson, esse é o canal Mundo Alto. Ó. Tchau.